na Transilvânia. Eu faço assim. É uma grande ideia, então confia em mim. Primeiro lento, dois, e acelerando. Dois, três, nessa batida, nós dois, vamos contar juntos cinco, o número do dia. Dia, que pouco se repete. O número do dia é 17. Esse é o número, bate o pé. Esse é o número, bate o pé. É o número, bate. O número do dia é o número, bate o pé. É o número do dia 17. Batendo o pé 17 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17! Ah, ah, ah!